Vai futricar o quê? Você é torcedor do Vitória, por que tá com a camisa do Bahia hoje, Valdir? Oh, rapaz, aquele abraço, povo lindo, rapaz. É porque o Bahia merece. O Bahia faz uma campanha brilhante no Campeonato Brasileiro. Já o Vitória... O Vitória? Ah, esqueci o Vitória. O Vitória perdeu, foi? Rapaz, nem sabia, mas tudo bem. O importante é que o Bahia tá vencendo, o melhor da Bahia hoje, o tricolor de aço. Bora, Bahia, minha bênção! É Bahia retado, só conheço dois torcedores do Vitória que mudaram ser Bahia. Chiada lá na nossa região, Chiada. Em Santo Antônio de Jesus. Você agora é torcedor do Bahia, é? Chiada Muniz Ferreira. Não, é que me deram a camisa do Bahia. Eu vou usar. Gostosa, bonita. E é bonita a camisa. Pesada essa camisa, rapaz. Oh, que maravilha. Gente, ó. Mas você apostou alguma coisa? Se o Bahia ganhasse, você daria alguma coisa? Ganhou a camisa? Não, eu apostei que eu ia dar. Mas passou. E deu? Passou a vontade depois. Aí não deu pra dar mais não, mas... Então, radialista, eu posso considerar... Depois, quem sabe eu posso considerar que você agora é um torcedor do Bahia? Do Bahia. Bahia, minha beleza. Entendeu? Por que não dizer minha porra mesmo? Não, porque às vezes o pessoal não gosta e tal. Mas... Não, Bahia, minha porra. É assim que o torcedor porra. Do Bahia... Então, Bahia, minha porra. Esse é um timaço da zorra. Adoro que chega a chorar. Ai, Bahia...